Bastava olhar para a mulher pobre, pecador de mim. Não quero. Existe homem humano. Também para que foi?
Thank you.
Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Que alegria estar aqui mais uma vez nesse teatro magnífico. Oi, meu amorzinho, estou aqui. Tá bom? Tá todo mundo aí, né? Tá. Os herdeiros tá tudo aí. Então, mais uma vez, uma alegria estar aqui. Esse projeto tão importante, né, de valorizar a música instrumental brasileira, onde eu tive a honra de tocar diversas vezes aqui. E hoje eu estou acompanhado aqui... Oi, Tetê. Daqui a pouco você vem aqui. Chicão está aí também. Com esses músicos fantásticos que me acompanham. Então, peço uma salva de palmas para essas figuras tão importantes. Né? Então, esse projeto é um projeto que eu sonhei uma vez... E ele se concretizou, né? Chamado Choro Negro, que a ideia é a gente apresentar aqui composições de choros, né? Feito por pessoas afrodescendentes. A gente tocou a primeira música aqui, um choro do Paulinho da Viola, chamado Choro Negro, que dá título ao projeto aqui. E emendamos com outro choro dele, chamado Choro pro Valdir, em parceria dele com Cristóvão Bastos, outro fera. A primeira tem uma parceria com o Fernando Costa, que foi um violonista também, tocou no conjunto Época de Ouro do Jacó do Bandolim. E agora a gente tocou depois um samba-choro do grande Nelson Cavaquinho, esse fantástico. Né? Todo mundo conhece o Nelson, quanto Paulinho da Viola, como compositores de sambas. Só que ele era um grande chorões também. O pessoal não fala, mas ele era. Então, caminhando o Nelson Cavaquinho, e vamos seguir aqui com outras duas músicas. Domingo no Orfeão de Portugal, do Paulo Moura. E Saudades do Guará, do Bonfilho de Oliveira, um compositor muito importante para mim, assim, porque eu gravei um disco, tem uns 2, 3 anos atrás, junto com o Isaías, do Bandolim, tocando a obra do Bonfilho de Oliveira. Então, vamos tocar primeiro Domingo no Orfeão de Portugal, do Paulo Moura, e depois Saudades do Guará, um maxixe. Bom espetáculo, viu, gente? Amo vocês. Lindos, lindas. Thank you.
beleza essa música, né? Ela é gostosa demais. Ele fez essa música em homenagem à cidade dele, Bonfim de Oliveira, que era Guaratinguetá, um paulista, que tocou muito tempo no conjunto dos Oito Batutas, Pixinguinha. Eles tocavam dois instrumentos, sabia, Matias? Tocava trompete e contrabaixo, o Bonfim, né? É igual ser palmeirense e ser corintiano ao mesmo tempo. Acho que é a mesma coisa. Pois é. Vamos tocar agora uma polca, Polca Choro, do grande Anacleto de Medeiros, compositor também afrodescendente do Rio de Janeiro, que foi maestro da banda de Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro. Anacleto foi um grande responsável por trazer e compor músicas para bandas militares, né? Então, a gente vai apresentar aqui Três Estrelinhas e, na sequência, um dos choros mais lindos que eu acho da face da Terra, que é o Ingênuo, do Pixinguinha. Né? Um repertório dedicado ao choro e compositores negros, impossível não falar do Pixinguinha. Então, a gente vai tocar Três Estrelinhas e Ingênuo. Vamos lá?
A música é fantástica, me emociono toda vez que eu toco ela.
Quase tenho infarto aqui tocando, mas tudo bem. Ó, preciso dar um recado rapidinho para vocês, gente. É, sobre um projeto aqui do SESC. Como tudo que eles fazem é muito maravilhoso. Tenho o prazer de trabalhar várias vezes aqui nas unidades do SESC, tanto em São Paulo quanto em outras cidades. Sempre muito bem tratado, sempre com muito orgulho, com muito respeito, né? Com os músicos, né, Matia? Isso é muito importante. Então, um projeto chamado texto Mesa Brasil, mas chamado Mesa Brasil, que é um projeto. O Mesa Brasil é um programa de combate à fome e ao desperdício de alimentos, criado há mais de 26 anos pelo SESC São Paulo. Neste momento, com milhões de pessoas passando por situação de insegurança, pois é, só a gente olhar, alimentar, todas as unidades do SESC e do SENAC do Estado de São Paulo estão recebendo alimentos não perecíveis através da campanha Ação Urgente Contra a Fome. Então, tem um endereço aqui que está escrito o seguinte, é o site, né? sescsp.org.br/doimesabrasil. Tem gente com fome, gente. Então, vamos ajudar o povo, né? Próxima canção é um choro. Um choro que eu fiz aqui. Peraí. Uma composição minha que... Uma música que foi pedida, na verdade, para um projeto que eu faço parte, chamado Panorama do Choro Paulistano Contemporâneo. E a Roberta Valente, que é uma amiga minha, grande produtora e musicista, ela falou, pô, tem que ter um choro do Henricão lá. Então, eu fiz um choro meio que de encomenda, meio às pressas, e eu acho que ficou interessante. E esse choro é homenagem a um grande sanfoneiro, um dos maiores que eu já vi tocar, tive o privilégio de vê-lo, que é o Camarão do acordeon, um pernambucano arretado. Então, eu fiz essa música dedicada a ele. Então, o Camarão, ele tem um motivo melódico de uma música dele chamada Baião Jovem, que é um forró que eu adoro. Eu que não gosto de forró, né, Matia? O Matia que veio do forró ontem, como é que ele tá suando? O negócio foi bravo ontem. Eu fiquei em casa, quietinho, tomando sopa e canja e água. E a gente vai tocar agora um Camarão. Música Camarão, um baião que eu fiz em homenagem ao Camarão. E é um choro baião, na verdade, que o choro tem muito a ver com o baião e o baião tem muito a ver com o choro. Então vamos tocar o Camarão. Bora! Thank you.
essa música é demais, é difícil pra caramba. Mas é demais. Se a gente faz a música e não consegue tocar, né? Tem que dar pros outros tocar, porque senão... É, hoje é uma noite muito especial também, porque eu trouxe um convidado muito especial aqui, uma figura excepcional, meu melhor amigo, meu companheiro, que passamos, iremos passar, né, muitas aventuras juntos. Eu tive a sorte que, essas coisas no meio da pandemia, né, de recolhendo bons frutos dessa doideira toda que a gente passou, e uma delas foi ter o convívio do lado dessa pessoa, né? Somos irmãos, do mesmo ventre, do mesmo pai, e por ironia do destino, por sorte, ele mora em frente ao meu apartamento, né? Então mora eu aqui, meu irmão de porta, então a gente ficou ali brincando com as crianças, e o meu pai também mora no outro bloco, meu pai está aí também. Então, eu já falei que é o nepotismo dos Araújo lá na Afonso Boveri. Então, queria que vocês recebessem aqui para tocar uma música que eu dediquei à Tetê, que está aqui com minha filha, e a filha desse camarada, meu irmão, que é a Nara, que está aqui também, que eu fiz a música, uma polca choro, chamada As Travessuras de Tetê e Narinha. Com vocês, Bira Nascimento. Vem aqui, Bira, meu irmãozão. Lindo. Gato. Só uma curiosidade dessa música aí. Essa música, ela saiu de um exercício dessas coisas que aconteceu, né? Na pandemia, dessas atividades online, né? Que a gente tem de dar aula, de ter aula. E eu tive o privilégio de fazer um curso de composição com o grande Maurício Carrilho, grande professor, grande amigo. E essa música saiu através de um exercício de composição, dentre outras que estão lá em casa, na gaveta. Mas eu trouxe essa aqui para apresentar para vocês. E tem um instrumento muito especial que a Sheina vai tocar aqui. Né, Sheina? É esse daí, ó. Que é o dragãozinho da Narinha. Sem esse dragãozinho, não tem a música. Não tem música. Então, vocês prestem atenção, não na melodia, no dragãozinho. Tá bom? Thank you.
Gostei. Muito bom. Essa música é sensacional, de um compositor aqui de São Paulo, conterrâneo do nosso bairro, uma palavra nova, conterrâneo do nosso bairro, no bairro do Sumaré, o grande compositor Esmeraldino Salles, né? Um outro afrodescendente, tocava cavaquinho e contrabaixo, é igual o Bonfilho, que tocava trompete e contrabaixo, só que ele era São Paulino e santista, ia ser também. Então, é um choro fantástico, né? Que a gente adora tocar esse choro, né, Bira? Nas rodas, né? Isso aí lembra muito as rodas do Bar do Bacalhau lá que a gente faz, né? É verdade. Agora tá meio parado, né? Mas talvez ano que vem volte. E me lembra também muito o saudoso João Macacão. Ah, verdade. Que se foi nessa pandemia, mas deixou o coração dele aqui com a gente. Pois é. Nossa, assim, engraçado você falando do João, que ontem não, domingo, foi aniversário do André, né? Que, na verdade, não foi aniversário dele, ele falou...
Ele, era dia 16 do aniversário, ele falou, não, eu vou comemorar meu aniversário hoje. Eu falei, se eu fizer aniversário dia 14 de agosto, comemorar dia 6 de setembro, é a mesma coisa, então, dá na mesma. Então, ele quis comemorar antes, ele deve estar aí, Andrezinho, aliás, e a gente estava na casa do João, né, que o André é filho do João, com a dona Marilena, né? Para quem não conhece o João Macacão, ele é foi um exímio sete cordas aqui na cidade de São Paulo, assim, e estava em todos os lugares, ensinou bastante gente, foi referência para a gente e para muita gente aí também. Então, pois é. Deixou saudades. Então, ontem eu fiquei na casa dele lá, fiquei lembrando as rodas, né? É difícil a gente chegar num lugar assim, não ver a pessoa, né? Mas ele vai estar sempre com a gente aqui, então a gente deu essa música aqui para o seu João Nicolau, João Macacão. Então, a próxima canção aqui, o próximo choro, é um choro que foi finalista da Rádio MEC de 2021. Um choro que eu adoro, de um compositor fantástico também, que está aqui entre a gente, que é um... Ah, antes de tocar a próxima música, esquecemos de falar o nome da música anterior. Chama É Isso Aí, Bicho. Um choro do Esmeraldino. Então, agora a gente vai tocar uma música chamada As 45 do Segundo, um choro partido alto, como a gente tocou lá no começo, domingo, no Orfeão Portugal, que as influências, né, também que o choro... foi levando, né? O Paulo Moura foi um grande responsável de fazer muito partido alto, instrumental, com o pessoal lá do Fundo de Quintal, do Cacique de Ramos, né? E, pois é. Então, a gente vai trazer aqui um pouco desse espírito, assim, do Cacique, do Cacique Ubiratã, que está aqui, ó, o compositor dessa música. Chama Os 45 do Segundo. Pode ser? Quer falar alguma coisa? Não, falando que essa música tem... Ela dá uma. Ela compôs assim numa situação que a gente está. Às vezes o músico está correndo atrasado, mas só que a gente não vai perder a energia de chegar lá e tocar e fazer bonito. Né? É mais ou menos uma analogia assim, com o futebol, né? Que é, às vezes sai aquele gol nos 45 do segundo tempo e aí ganha o jogo, né? É bom você falar dos músicos que chegam atrasados, né? Mas é bom chegar atrasado que não ir, né? Não, acho que isso é uma coisa boa, assim. Fazer igual o Tim Maia falou pro Branco Mello, né? O cara convidou ele, os Titãs, né, para ir no show dele. O Tim Maia, pô, nem no meu show eu vou, você acha que eu vou no show de vocês? Então vamos tocar Os 45 do Segundo aí. Thank you.
Salve de palmas pro irmão Bira Nascimento. Maravilhoso, lindo. Obrigado. Que honra, viu? Obrigado. Isso aí, gente. Agora tem uma convidada especialíssima, essa profissional que sempre fui muito seu fã, viu, Paty? Você, nossa senhora. Muitas entrevistas aqui, a gente conversou aqui um pouco. Então, com vocês, Patrícia Palumbo, por favor. Boa noite. Muito obrigada, é um prazer para a gente aqui estar recebendo vocês. Eu posso falar por toda a equipe do Instrumental Sesc Brasil, é realmente uma alegria ver esse teatro cada terça-feira mais cheio. E o ano que vem a gente vai, esperamos ter ele cheio mesmo, né, para valer. Bom, quem já sabe, quem frequenta aqui o Instrumental Sesc Brasil, sabe que a gente tem sempre um bate-papo depois do show. Por conta dos protocolos, eu estou trazendo alguns recados e algumas perguntas que chegam pela internet. Pelo Instrumental Sesc Brasil no YouTube, pelo Sesc ao vivo no Instagram e pelo YouTube do Sesc São Paulo. Primeiro de tudo, gente, está maravilhoso. Está maravilhoso. O primeiro tema que vocês tocaram, eu lembrei daquela música do Tom Jobim, Falando de Amor, que uma hora ele diz que é escondido num choro-canção, né? E que é um pouco isso. Hoje à tarde a gente falou um pouco sobre a mistura do jazz e do choro, mas, na verdade, é isso, é choro-canção, né? Não tem jazz. O jazz está aqui na chiqueza que eles estão hoje. Bom, vamos lá. Elizabeth Souza diz que está feliz por ser o último instrumental no ano, com toda essa delícia, com toda essa riqueza, e pergunta como e quando se deu a formação do quarteto e se algum de vocês tem carreira solo. Então, a gente... Primeiro, somos amigos, né? Então, fica mais fácil de tocar do que com os inimigos. Mas se deu com a questão... Primeiro, a ideologia do projeto, né? O fundamento do projeto é enaltecer os compositores que já comporam choros e os que estão em vida e ter pessoas afrodescendentes no palco. Isso é muito importante também, né? E uma outra coisa que é importante é falar que o choro ainda é um universo muito machista, né? O mundo é muito machista, né? Tudo ainda é muito machista. Então, cabe a nós, homens, né, trazer nossas companheiras para o palco com toda a qualidade, todo o respeito que elas têm para estar com a gente. Mas, como surgiu, foi através de um meio que um sonho, assim, sabe, Paty? Estava pesquisando, assim, sempre gostei de pesquisar as coisas, né? Falei, nossa, dá para fazer um projeto assim. E fui convidando um a um. O Martier, a gente já se conhece há quase 20 anos. A Van Van, que a gente conhece há pouco tempo, mas já somos irmãos. E a Sheina Barros, que já conhecemos também há muito tempo. Então, falei com eles, pô, tô a fim de fazer um negócio assim, vocês topam, tal, não sei o quê. Falou, vamos fazer. Com essa formação que não é tão tradicional do choro, mas a gente toca de qualquer jeito. Tá maravilhoso. Bom, vários recados, mas eu vou destacar o querido Hércules Gomes, que está assistindo a gente. Muito bom, né? Já esteve aqui também, toca um piano maravilhoso, tem um trabalho sobre Tia Amélia, que é um assombro. E também Ricardo Herz, que esteve aqui semana passada, os dois chamando atenção para o Henricão, dizendo que grande mestre é ele, como é bom ter ele nesse repertório e ouvir ele de casa. Aí eu quero aproveitar, né, já que eu falei de dois músicos que estão assistindo a gente, para pedir palmas para o grande Laércio de Freitas, que está nos prestigiando hoje aqui. Patinho. Que é um luxo para a gente ter sua presença, Laércio. Muito obrigada por vir. Bom, recados também. Guilherme Marques, sempre o vi tocando cavaco no Chorando Sem Parar em São Carlos. Impecável como solista no bandolim. Obrigado. Fazendo sucesso. Ana P., deve ser a quinta vez ou mais que a Vanessa está nesse palco. Só mostra na mão quantas vezes esse ano. 5. Genial. João Paulo pergunta como vocês se sentem encerrando esse ano tão bom aqui no Instrumental Sesc Brasil. Essa pergunta é boa. A gente chegar vivo até aqui já é uma vitória, né? Opa. E somente aqui nesse palco aqui, que eu adoro tocar aqui. Antes de responder o João Paulo, só queria falar sobre a outra pergunta, que é sobre as carreiras individuais de cada um. Ah, é verdade.
cada músico aqui tem sua carreira individual, né? Cada um aqui tem sua, seu débito no Serasa também. Tô brincando. Mas todo mundo tem as suas carreiras próprias. Levanta a mão quem não tem, né? Vamos ver. Não vai rolar. Então, é, são músicos sensacionais. O Marché, por exemplo, ele não está residindo aqui no Brasil. Ele está em Miami agora, né? Ele mora em Miami, então, até consegui conciliar a agenda dele, que ele é um cara muito ocupado. A Vanvan também tem uma agenda, né, fantástica, com diversos músicos. Sheina, nem se fala, né? Sheina já tocou aqui diversas vezes com vários grupos. E qual que era a outra pergunta? Esqueci. Fui era falando aqui igual... Né? Vamos conversar sobre a vida. É, não, a pergunta... essa última pergunta é como é que você se sente encerrando esse ano aqui no Instrumental. Eu sinto feliz. Acho que essa é a palavra, assim, feliz e contente. A gente chegar aqui e tá tocando para vocês, tocando com muito amor, né? Colocando o coração na ponta dos dedos, o meu irmão colocando o coração no sopro dele. Então, assim a gente vai sobrevivendo e vivendo cada dia. Eu agradeço muito que realmente terminar o ano com um show nesse nível, assim, é realmente uma delícia, mesmo. Muito obrigada. Obrigado, Patrícia. Não, semana que vem não tem. Hoje é o último do ano, a gente volta dia 11 de janeiro. Espero encontrar vocês aqui muitas vezes durante 2022. E eu aproveito para desejar um grande final de ano para todo mundo. Com muita saúde, muita paz, muito amor, muita alegria na medida do impossível. E que a gente consiga um próximo ano com muito mais luz do que a gente teve nesse. Muito obrigada a todos pela presença. Obrigado. Muito obrigada a vocês. Obrigado, Patrícia. Boas festas. Música. Obrigado. Bora, Xê. Com vocês, Sheina Barros, fantástica, minha amiga. Que honra. Linda, né? Próximo choro que a gente vai tocar é de um compositor, uma compositora que está presente entre nós, que eu tenho muito carinho por essa pessoa, que é uma composição da Sheina Barros. Então, a gente vai apresentar um choro dela, chamado Ser Elétrico. Dela e do meu compadre Vitor Casagrande também. Thank you.
lindas, fantásticas, sensacionais. Vou apresentar meus camaradas aqui, minhas amigas, né? Fantásticas. Vanessa Ferreira, Van Van, no contrabaixo acústico. Linda. Marcelo Miranda, piano. Então. Sheina Barros, na percussão. Beleza? Estamos chegando ao final aqui do nosso espetáculo fantástico. Eu tenho que fazer alguns agradecimentos. Pois é. Uma hora tem que acabar. Se deixar, a gente fica aqui até o Natal tocando. Tem uns agradecimentos, né? Porque sem essas pessoas, nada disso teria acontecido. Primeiramente, queria agradecer ao Léo Escobar e o Serginho Mendonça, lá da Pôr do Som. Meus camaradas sempre estão comigo. A gente grava vários discos lá, diversos projetos juntos. Então, muito obrigado, pessoal da Pôr do Som. Sesc, pelo convite. A Renata Celani, da produção. A equipe técnica aqui inteira, de som, de luz, todo mundo. O Sesc TV, o Sesc Instrumental também. Fantástico. A Patrícia, fantástica, está por aí. E o nosso técnico de som. O som está fantástico, não está, gente? Para a gente aqui está... É o Beto Jephar. O Beto é um companheiro antigo. Então, uma salva de palmas para essa equipe inteira. Muito obrigado. Muito obrigado. E todos aqui, né, que não estão aqui presentes aqui, mas estão por aqui também, né? Quem acredita em macumba sabe disso. Então, né? Nós que é de orixá, nós não anda sem eles, não. Para encerrar essas duas músicas que eu dedico a esse mestre, que eu tenho a honra de conviver, de ser um grande amigo, um grande conselheiro, que está aqui hoje, como a Patrícia falou, que é o Laércio de Freitas, né? Então, tio, você é uma das pessoas mais importantes aí na minha... Não na minha trajetória musical, você e sua companheira Pique, né? Então, eu vou dedicar essas duas músicas a vocês, que é o Festa na Taba, uma composição do Laércio de Freitas, e ao nosso amigo Ismê, que ele fez em homenagem ao Esmeraldino Salles. Então, tio, também mais um negro forte e destemido que está aqui entre nós, dedicar essas músicas a vocês, tá bom? Obrigado, viu, gente? Ah, se vocês quiserem também, depois de acabar as duas, vocês podem levantar e falar bis, a gente faz mais uma. Aí fica legal, porque fica bom pro vídeo lá no YouTube, né? Imagina, sua mãe lá em Nova York vem, não, pô, não teve bis? Teve, o pessoal gostou. Lógico que gostou, todo mundo gostou. Vamos lá, então, tocar Festa na Taba e ao nosso amigo Ismê. Aí a gente bate palma no final, bem forte, viu, gente?
Bandeira. Assim oremos? Senão eles param de bater palma, a gente tem que... Bira, vem aqui, vamos. Cadê o Bira? Vamos fazer a saideira então, agradecer a todo mundo. Vamos, Bira. Salva de palmas, Bira Nascimento. Oh, que isso, lindão. Então é isso daí, a gente tá muito feliz de estar aqui.
tocar a nossa saideira. Vão em paz, usem máscara. Essa música é difícil demais de tocar, bicho. Essa música do Laércio. Nossa Senhora. Suei aqui, tio. Meu Deus do céu. E o tio conta a história que o bandolinista que tocava isso, ele não lia a partitura, né? Ele só tocava de ouvido. Falei, meu Deus, o cara tirar essa melodia de ouvido, o cara tem que estar com antenório em dia, né? O Peron, né? O Peron que tira as melodias difíceis. Vamos lá, então, para encerrar. Faz um machixe, Martier, por favor. Ré menor. Muito obrigado, gente. Não poderíamos encerrar sem tocar o grande mestre Pixinguinha. Vamos tocar um machixe do Pixinguinha, chamado Dominante. Salve de palmas para Marcelo Miranda, Vanvan Ferreira, Sheina Barros, Bira Nascimento. Viva o choro, viva a negritude. É nóis, família. Tamo junto. TT Francisco, seus lindos. Beijos, Narinha, todo mundo que veio. Muito obrigado. Leozinho, tamo junto, mano. Muito obrigado mesmo.
Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.